internauta amante da música. Aqui o André Jung para mais um Beat Show Digital. E pessoal, o que define um grande artista, a gente pode dizer que são suas escolhas. E hoje a gente vai conversar com um artista que sabe muito bem o que quer. E isso é o diferencial maior dele. Senhoras e senhores, com vocês o queridíssimo Augusto Silva. Augusto, seja muito bem-vindo. Ih, que prazer maravilhoso. Bicho, primeiramente, muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela honra de ter me convidado. Fico muito feliz e uma responsabilidade grande, porque nessa cadeira já se sentaram grandes mestres e que eu sou grande fã e fico um pouco tenso, mas feliz pelo convite. Muito obrigado. Que bacana. Fico feliz porque tuas palavras valorizam o nosso programa e honrado de ter você aqui. Só comprova que aqui a gente sempre tem muito a aprender. Augusto, querido, eu quero o seu nome de batismo e sua cidade natal. Primeiro, muito boa noite para esse pessoal do Pronto Envio, os Permaníacos, né? Muito boa noite, para mim é uma honra grande estar aqui, como falei. E meu nome é Augusto César da Silva, nasci em Nazaré da Mata, e no ano de 72, com o êxodo rural, as dificuldades que a minha família enfrentava na zona da mata de Pernambuco, a gente acabou tendo que migrar para o Recife, né? E a gente foi morar numa cidade chamada Jaboatão dos Guararapes. Eu vou tentar fazer uma história até chegar no dia de hoje, né? Vou tentar ser bem breve, né? Então, a gente foi morar numa cidade chamada Jaboatão dos Guararapes, num bairro chamado Carvaleiro, né? E eu morei lá durante uns 14 a 15 anos. Saindo desse bairro, por conta de a construção de um metrô, o metrô passou por lá e teve que indenizar todo mundo, a gente passou para a cidade de Olinda. Veio morar num bairro chamado Peixinhos, um bairro que, apesar das suas dificuldades sociais, tem uma força cultural muito grande. É o bairro do Daruê Malungo, é o bairro onde tem a banda Lamento Negro, que foi justamente a primeira banda de Chico Science, né, que você conhece muito bem, né? Então a gente veio morar aqui e a minha primeira relação com a música foi justamente na minha chegada em Peixinhos. Quando a gente chegou, exatamente no momento que a gente chegou, foi a minha primeira relação com a música, quando a gente estava tirando os móveis do caminhão, aquela coisa da família que está voltando, está chegando, tentando melhorar e tal. Eu escuto no colégio Jonas Taurino a banda que, depois de 3 anos, seria a minha primeira banda, meu ingresso na música, uma banda chamada Banda Juvenil, Banda Sinfônica Juvenil Pernambucana, a banda do colégio Jonas Taurino. Então eu saí correndo, eu deixei tudo lá e saí correndo para dentro do colégio, querendo saber o que era aquilo, se era um disco que estava tocando, eu não entendia, né? Então quando eu cheguei na área do colégio, estava a banda toda montada, tocando um frevo chamado 3 da Tarde. E eu me encantei com tudo aquilo. Eu acho que o bichinho da música me mordeu naquele momento, né? E eu voltei para casa feliz, que eu tinha visto uma banda e tal, e pedindo para minha mãe que me matriculasse no colégio para que eu estudasse naquela banda. Naquele momento foi o meu primeiro contato com a música, né? Só que, garoto, 15 anos, com o sonho de ser jogador de futebol, né? Essa coisa que todo mundo sonha. O primeiro ano que a minha mãe me matriculou, eu desisti e não estudei. Queria ser jogador de futebol e tal. Segundo ano também não. Então eu ingressei tarde na música. Eu ingressei com 18 anos. E o meu primeiro instrumento, quando eu geralmente finalmente decidi a estudar música, o meu primeiro instrumento foi saxofone.
eu estudava um saxofone tenor. Eu, na verdade, pela precariedade da escola, era um instrumento para dois alunos. Eu dividia esse instrumento com um cara chamado Dado, grande amigo, e foi justamente a bateria entrou na minha vida justamente por conta da família de Dado, né? Eu ia para casa dele e o pai dele era um grande baterista, tocava nas boates, tocava por todo lugar, já era sargento músico, né? Tinha uma bateria em casa e eu ia para lá e Dado ficava tocando saxofone e eu ficava batucando na bateria, né? E aí eu queria saxofone e tal. Um belo dia a gente estava estudando e faltou energia. E a galera toda tocando bolero, tocando mambo e tal. E eu enveredei ali, bicho, eu não tocava nada de saxofone, só sabia fazer escala. Eu disse, bicho, me dá a bateria aí, bicho, pra eu tocar. Né? Então o cara, Maurício, chegou e disse, pegue aí pra tocar. Bicho, então eu toquei bolero, toquei mambo, toquei shot, forró, chachado. Tudo horrivelmente, tudo muito feio, né? Mas ali eu descobri que, naquele momento, o meu instrumento era bateria. Então eu fui falar com o professor Geraldo e enveredei do saxofone para a bateria. Só que o baterista que tocava lá, pô, já tinha experiência, o cara tocava. E eu era um principiante que estava começando ali e comecei tocando pandeiro, surdo, bumbo, né? Ganzá, instrumentos pequenos, instrumentos de percussão, né? Então, Maurício se empregou no exército e quem assumiu a bateria fui eu. Bicho, o professor Geraldo, ele era um negão bonito, elegante, aquela coisa linda assim. O cara vivia de terno. O cara vivia de terno, todo muito elegante. E aí Deus começa a agir na minha vida. E Geraldo é um cara que Deus colocou na minha vida justamente para me tirar daquela ociosidade que eu vivia ao redor do colégio. Né? É um cara que, além de músicos, ele formava homens. Né? Além de músico, ele formava homens. Geraldo, ele começou a me ensinar a bateria, mas era no grito, não era vamos lá, uma aula aqui, não era essa coisa de ensinar direitinho, não. Geraldo ensinava no grito. Inclusive, Geraldo, ele foi um dos mestres de Carlos Bala. Carlos Bala teve a honra de ter aula com ele. Né? Geraldo Santos, ele é da Sinfônica do Recife e ele tinha esse projeto aqui em Peixinhos. Então, eu enveredei com essa coisa de estudar com Geraldo Santos de uma forma na marra, que eu perguntava assim, professor, me ensine um maracatu. Aí ele dizia assim, vá lá no Estrela Brilhante que você aprende. Ele não dizia assim, vem cá, é assim. Não era assim, não. Ele disse, vá lá no Estrela Brilhante, pesquise, venha conversar comigo que eu tiro suas dúvidas. Mas e passar para você aqui facilmente, eu não vou fazer, não. Aí eu ia lá pesquisar e voltava. E depois que eu fui entender que isso era uma coisa necessária. Era uma coisa necessária. Hoje eu entendo isso. Então eu comecei a tocar. A minha primeira música que eu toquei na bateria, me lembro como se fora hoje, nervoso demais. Era Concerto para o Verão. Sabe? Nervoso e Geraldo reclamando. E eu não entendia que aquela reclamação toda era para o meu bem, para que eu desenvolvesse, ele via um talento em mim. Né? Enveredei tocando com ele, depois que fiquei um pouco mais experiente, comecei a tocar na orquestra dele, que tocava na Frevioca, que tocava nos palcos de Boa Viagem, já tocando como profissional, como baterista da banda da Orquestra do Maestro Geraldo. Né? E aí a gente enveredou. A minha primeira viagem foi quando eu conheci Spock. Veja onde os destinos vão se cruzando, né? Foi quando eu conheci Spock. Foi para o São Luís do Maranhão, de ônibus, aquela batalha e tal. A gente foi embora. São Luís do Maranhão foi quando eu conheci Spock. E a partir daí, eu comecei a sair para tocar nos bares, para tocar nos bailes, para tocar nas festas de casamento, não sei o quê. E essa foi a minha escola. Eu não sou aquele cara da parte acadêmica que sabe explicar tintim por tintim a música e tal. Eu sou aquele cara forjado nos bares, na noite, nos bailes, nas gravações. E como Deus é um cara muito bom na minha vida, eu tenho sorte
dele colocar pessoas que me ajudam na minha vida. Então, partindo da banda de Geraldo, eu conheci um cara chamado Cláudio, que tocava trompete na época. E ele me levou para tocar na casa, numa banda que ia fazer o carnaval de um trio chamado Turma do Pinguim aqui. A partir desse momento, eu conheci Renatinho e Roseli, a família dos Bandeiras, né? E ali já conhecia pessoas e tal. Onde eles podiam me colocar, eles iam e me colocavam. Um belo dia, eu comecei a tocar numa orquestra chamada Orquestra Veneza, uma orquestra de baile. Então, toda quinta, sexta e sábado. Quinta, sexta e sábado, eu tocava. Essa coisa de tocar quinta, sexta e sábado, baile, tocar Luiz Gonzaga, tocar Beatles, tocar todo o estilo de música, isso me deu uma canja muito grande. Experiência da noite, né? E aí eu conheci um cara chamado Gilberto Pontes, lá, saxofonista da Banda Sinfônica do Recife, e que é primo de Spock, né? Surge a Spock Frevo no Recife. Assim que pintar uma vaga, eu vou te levar para a Spock Frevo. Então, Giovanni Raça, que é um grande baterista, ele viajou para a China, para morar na China. E Maurício e Tadeu não teve mais tempo. Então, era hora de botar o Augusto na banda. Então, eu fui para a Spock Frevo. Primeiro que o meu mestre é Adelson, né? E as pessoas vão colocando essas pessoas, e Deus vai colocando essas pessoas na minha vida. Eu entrei na banda de Spock primeiro que Adelson. Então, a percussão seria eu, Dedé Simpatia, que é o cara do surdo, o coração da banda, e Tadeu, que na verdade era bateria, surdo e pandeiro. Né? Como Tadeu começou a se ocupar muito com as coisas dele, com as gravações, as coisas, a gente chama quem para a banda? Adelson. Automaticamente, Adelson assume a bateria da banda e eu fico ali como o pupilo dele, com a maior honra do mundo, sabendo que eu estou do lado do Papa do Frevo e só tenho a ganhar com isso. Né? Então, a gente começa a dividir as baquetas da seguinte forma. Metade do show era ele, metade do show era eu. Né? Coisa que eu tenho a maior gratidão do mundo a Adelson, da participação dele na minha vida profissional, na minha vida baterística, não sei se existe essa palavra, mas vamos dizer assim, que seja uma participação imensa, não só na parte de bateria, mas na parte de formação como um comportamento de ser humano mesmo, sabe? Então eu já tenho aí dois mestres, o professor Geraldo, que era um puta baterista, um cara maravilhoso, tocava tudo de bateria. Eu tocava com ele do lado, eu tocava surdo, ele tocava caixa. Ele tocava frevo divinamente, como ninguém. E aí vem Adelson também participar dessa coisa com o meu segundo mestre, né? E a vida segue. A partir do momento que a gente começa a tocar com Spock, e a banda vai dando certo, a gente tocou num festival chamado Team Jazz, que tinha umas edições que era Rio de Janeiro, São Paulo, e acho que, se não me engano, Belo Horizonte, alguma coisa desse tipo. E a gente tocou nas edições de São Paulo e Rio de Janeiro. A partir daí, tudo começa a abrir, porque os jazófilos de plantão que estavam lá viu a banda e queria levar para o mundo. A partir desse momento, a gente começou a tocar. O primeiro festival que a gente tocou fora do Brasil foi um festival chamado Les Rendezvous de Lerdrey. Foi o primeiro grande festival de jazz que eu toquei, que, se você notou, aqui atrás de mim é a tela desse festival. Eu guardei até hoje com todo carinho do mundo. Quem tocar dessa tela, eu viro o bicho. Né? Essa tela aqui é ouro para mim. Né? Tenho o maior carinho do mundo por essa tela. Foi o primeiro grande festival de jazz que a gente tocou com a Spock Frevo. Voltando um pouco no tempo, durante esse ingresso na Spock Frevo, eu tocava com os artistas também aqui no Recife. Um cara chamado Silvério Pessoa. Eu toquei e viajei muito pela Europa com ele.
né? Um puta artista que tem um zelo pela sua carreira maravilhoso. Eu toquei e viajei muito pela Europa. Um André Rio, um cara que eu tenho muita gratidão, um cara que me ensinou muito, aprendi muito na banda dele, né? E tocava automaticamente, continuava tocando nos bailes, nos bares, né? E, seguindo um pouco para frente, começando a tocar com as Escola Frevo, a gente começou a tocar com grandes nomes nacionais. Além da galera daqui de Recife, né? A gente começou a tocar, gravar tinha um cara chamado Carlos Fernando, grande produtor musical, um cara que é responsável por metade das coisas que existem de frevo hoje gravado em estúdio. Ele fazia todo ano ele fazia um disco chamado Asas da América. Então, participava Gilberto Gil, Caetano Veloso, Gal Costa, todos esses artistas nacionais. E no carnaval se fazia uma abertura de carnaval gigantesca. E esse pessoal vinha tocar com a gente ao vivo. Então, através da Spock Frevo, eu tive a chance e a honra de tocar com todos esses artistas. Sivuca, Dominguinhos, Alceu Valença, Barra Malho, Vanessa da Mata, Caetano Veloso, Gilberto Gil, quem mais, meu Deus? Fafá de Belém. Pô, uma gama de gente que, pô, eu até esqueço alguns, né? E a gente enveredou por essas coisas. Falando da Spock Frevo, a gente viveu um sonho de viajar o mundo o frevo nos levando. Não sei se essa frase é de Spock ou é de Pinho, um grande amigo que a gente tem. Não sou eu que levo o frevo, é o frevo que me leva. E eu concordo totalmente com essa frase, sabe? A gente chegava... Zeca Pagodinho, nosso querido, né? Fala, deixa... Justamente, também. A vida leva eu, né? A vida leva eu, justamente. Então, a gente chegava no para tomar o café da manhã, eu e a Adelson, que a gente vivia colado. Hoje até menos, porque ele tá morando em Gravatá. A gente vivia colado ali, a gente chegava para tomar o café da manhã e a gente olhava, tava Vini Colaiuta, Steve Gadd, Dave Weckl, Dennis Chambers, tomando o café da manhã deles e tal, e a gente olhava assim, esse bicho, o que é que a gente tá fazendo aqui, Adelson? Aí Adelson fazia assim, meu filho, se a gente tivesse tocando outro estilo, a gente poderia até estar, mas seria muito mais difícil. A gente tá aqui porque o frevo nos trouxe. Aí eu falei, puta que pariu, verdade, Adelson, verdade e tal. E é isso, a gente enveredou por essa coisa do levar o frevo pro mundo e o frevo nos levar, e conheceu e tocou em vários festivais maravilhosos. Tem histórias assim, antológicas, que a gente às vezes lembra, né? Por exemplo, uma vez eu estava vendo o André Sicarelli tocar e eu não conhecia o trabalho de André Sicarelli, né? André Sicarelli é um cara maravilhoso, um cara fantástico, um baterista já coroão, já e toca, e é música pura. E aí eu tinha um grande amigo que partiu, fez a viagem, Luke Sgrilling, um francês que era muito meu amigo, e eu dizia assim, Luke, vamos lá para tu traduzir o que é que eu quero dizer para eles. Né? E aí eu ia conversar com os caras e tal, e eu cheguei para André Sicarelli e disse assim, professor, me desculpe, eu não conhecia o seu trabalho, mas agora o senhor acaba de ganhar um fã número um. Aí ele disse, mas eu já conhecia o seu. Cadê o seu pai? Aí eu, como já conhecia? Cadê o seu pai, aquele que é feito eu, mais velho? Aí eu disse, ele foi descansar, ele não fica tomando vinho, não. Aí ele disse, eu tento tocar uma música que você toca e até hoje eu nunca entendi nada. Aí eu disse, qual é a música, professor? Ele disse, Frevo Sanfonado. E um mestre dessa magnitude, dessa grandiosidade, falar uma coisa dessa pra mim, eu digo, pô, então devo estar fazendo uma coisa ali dificílima. Aí eu disse, o que é que o senhor não entende? Aí ele falou, eu não entendo o começo e a troca de ritmo, eu não entendo. Era basicamente o seguinte, sair de um baião para um frevo. Só isso.
Aí eu penso que é o seguinte, pra gente é muito simples, mas pra ele, o ouvido não é acostumado a entender aquilo. Aí eu venho falar de propriedade para tocar um determinado estilo, né? Você vai e escuta uma coisa que o africano está tocando e para você é estranho aos seus ouvidos. Mas quando você escuta a sua música, é tudo normal. Foi o caso de André Ciccarelli, né? Isso aconteceu muitas vezes. Augusto, isso que você está falando, eu acompanho assim, a cultura pernambucana de muitos anos, né? No começo, ali, a minha família acabou sendo meio exilada em 64 para vir para São Paulo. Uhum. E meu pai adorava ouvir música, minha mãe adorava ouvir música. E a gente tinha quinteto armorial, quinteto violado, tinha esses discos, né? Tinha um projeto muito bárbaro que era de um pesquisador, que tinha música do Centro-Oeste, música do Nordeste, música de várias regiões do país. Então, eu convivia muito em casa com essa coisa dos ritmos. E, a partir da adolescência, eu comecei a voltar para o Recife todas as minhas férias escolares. Eu vivia elas, as férias de verão, no Recife. Uhum. Então, vamos dizer, eu tinha 9 meses em São Paulo, 3 meses no Recife por ano. Uhum. E aí comecei a conviver muito mais de perto com esses fenômenos e manifestações culturais diversas. Aí eu sentia que, em comparação com o que acontecia, com a efervescência que acontecia na Bahia e a projeção que a Bahia conseguia conquistar no cenário nacional e até mesmo internacional musicalmente, que Pernambuco não conseguia corresponder, embora tivesse riqueza do mesmo quilate. Sim. Sentia assim, como se Pernambuco fosse um caramujo, tivesse lá encaramujada, sabe? As coisas não se expandiam. Aí, por uma felicidade da vida, um dia o Chico Sainz se liga em São Paulo, numa loja de instrumentos musicais chamada Músicos, do nosso querido Ricardo Dapsi, e o meu irmão Paulinho, um que também já fez a passagem, trabalhava nessa época como vendedor. Ele atendeu o Chico, já identificou o sotaque, começaram a conversar, ele contou que era meu irmão, o Chico adorava, especialmente, gostava muito do Ira, mas especialmente do disco Psicoacústica, que a gente tinha lançado, que tinha algumas coisas assim, de fusão de rock com coisas da percussão brasileira, da rítmica brasileira. Ah, né? Ali a gente começou a fazer isso, né? De 88. E aí o Chico ficou meu amigo. Passamos a nos falar assim, mensalmente no telefone, meia hora, pelo menos, cada ligação. E depois fui tocar no Recife, ele foi, fui para Olinda, conheci o Lostal e o Mundo Livre. Que ele tocava no Lostal e já existia o Mundo Livre, o Fred também conheci junto. Depois, a primeira vez que Chico veio para São Paulo, ficou na minha casa, eu saí com ele para apresentar para o pessoal, pela cidade afora, essas coisas, a gente ficou muito amigo. Falo isso para dizer assim: o Chico, para mim, Chico, Fred e todos os outros que naquele momento ajudaram ao movimento Mangue Beat crescer. Foi, eu me senti a alforria cultural pernambucana. Perfeito. Todo esse fenômeno que você fala, inclusive o frevo ter te levado o mundo afora, vem do estouro que aconteceu ali, né? Também de empresários. Hoje, o Recife, eu fui a uma feira internacional de música em 2009, na Espanha, chamada WUMEX. Foi em Sevilha, nessa edição. Ela viaja por várias cidades, sedes, assim, ela não tem uma sede Eu fiz específica. ela aí na Finlândia. Inclusive, eu fiz essa feira na Finlândia. Pois é, você fez na Finlândia, olha só. Na WUMEX, tinham uns 5 estandes de produtores pernambucanos.
Foi sensacional essa visão do quanto essa riqueza cultural ela tem esse impacto que você está dizendo aí do mestre André. Sim. É, sim. É incrível isso, né? E estava tudo isso preso, assim, de uma certa forma. Mas aí eu quero fazer a seguinte pergunta. Você é um cara, então, que a tua história musical, ela se deu toda numa direção, né? Você foi já conquistado pela coisa da música de banda e entrou nessa música e foi para daí para a música de orquestra, que não deixa de ser uma banda maior, né? Sim. E essa cultura popular enraizada como o teu cartão de visita, né? Total. O que eu quero dizer? O Mangue Beat, quando ele apareceu, ele também teve muita resistência por parte de alguns importantes personagens da cultura pernambucana. O Ariano Suassuna, ele gostava do Chico, mas ele achava uma poluição ter as guitarras dentro daquilo tudo, podia ser só o maracatu e estava bom. O louco sempre incomoda, né? Vocês, no Spock, fazem uma coisa parecida, eu acho, com o frevo. Sim. Houve muita renovação na linguagem do frevo, se apropriando de coisas do jazz, da big band jazz, trazendo um pouco mais, incorporando um pouco de outras linguagens, mas a pegada é o frevo, tá nítido, né? Como foi? Isso gerou resistência também do pessoal mais tradicional do frevo, quando a Spock aparece com essa pegada toda renovada, assim? Gera até hoje. Gera até hoje, porque, veja, essa pergunta tem várias respostas. O meu contato com a cultura popular se deu no Pátio de São Pedro, quando eu vi o Maracatu Nação Estrela Brilhante fazer uma chamada de maracatu, uma louvação de tambores, que eu não entendi nada, velho. Onde é que tá o um? Cadê o um, velho? O cara pitou lá, soprou o apito e pra cadaga pra tim, pra cadaga pra tim, pra cadaga pra cadaga pra cadaga pra pra tim, ra cadaga, em que em quem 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 quem. Eu falo isso. Foi ali que eu me apaixonei por tudo aquilo ali. E tudo que era um tambor batendo, eu estava lá. Noite dos Tambores Silenciosos, eu estava lá. Orquestra de Frevo do maestro Duda, eu estava lá olhando. Então, eu acho que foi ali que eu descobri o caminho de optar por isso e seguir por isso. Doa em quem doer, doa até em mim. Com relação a essa renovação do frevo que Spock fez, isso gerou muita polêmica, isso gerou muita coisa dos tradicionais e tal. Porque Spock pegou o frevo de rua e botou para o palco e explicou para as pessoas o que estava fazendo. Sendo que ele pegava o frevo e tocava com a formação de Big Band, com quatro trombones, quatro saxofones, quatro trompetes, base e uma percussão de três caras, de três bateristas, na verdade, porque Dedé também toca bateria, né? Então, ele pegou isso e tratou com uma seriedade absurda, sempre um visionário. Spock é sempre um visionário, ele está sempre na frente, uns quatro passos da gente. Ele pegou e começou a colocar elementos de jazz e tal. Eu converso muito com ele, ele é muito junto com os bateristas da Spock Frevo. Ele, será que isso aqui rola, essa levada pega aqui, como é que é? Ele está sempre pensando. E isso incomodou os tradicionais, né? Os tradicionais, que eu falo, os maestros anteriores, que a gente deve muito para eles. Mas só que se a gente fosse depender dos maestros anteriores, o frevo estava lá, tocando nas ladeiras e nas ruas de Olinda, em Recife. Spock tratou o frevo com muita seriedade de marcar ensaio para cada naipe
marcar ensaio para percussão, né? E começou a colocar solo de baixo, solo de guitarra, solo de bateria no frevo, sabe? Solo de percussão, que até então eu não conheço ninguém que tenha feito antes de Spock, né? Então isso me leva a uma frase muito bonita que eu tenho aqui de um grande maestro da nova geração aqui, chamado Henrique Albino. Ele diz assim, que frevo para ele é um ser vivo. Ele diz que frevo é um ser vivo, que não é, que é feito um passarinho, que não pode estar dentro de uma gaiola preso. O frevo ele tem que voar, ele tem que ousar, que testar, que fazer coisas para que ele, sem perder a sua raiz, respeitando tudo que já houve, ele siga por bons ventos. Tu tá entendendo? Então foi isso. Muita gente criticou, critica até hoje. Isso não é frevo, sabe? Augusto, é isso. Agora, bom, e aí vocês saem pelo mundo, né? Brandindo essa espada do frevo. Sim. E afiada. E conseguem abrir todas essas portas, assim, a ponto de chegar no Madison Square Garden. E você chegou lá, fez solo de batera, arrasou. Como é que foi essa experiência na tua vida? Rapaz, isso foi uma das maiores experiências da minha vida. Realização de sonho. Porque sabe aquele sonho que você sonha, mas que você acha utopia, que você, porra, esse eu queria, mas é muito difícil. Foi esse sonho. E tudo começa na França. Né? Porque a gente tocou num festival chamado Jazz e Marciac, acho que 2010. A gente tocou no festival do Jazz e Marciac e o diretor, o curador desse festival, era simplesmente o Wilton Marsalis, né? E aí, na noite que nós tocamos, tinha Esperanza Spalding e banda, Chick Corea e banda, Spock Frevo e Gilberto Gil. Essas quatro atrações nessa noite. E aí eu falei assim, puta bicho, seria tão bom que o professor Wilton Marsalis estivesse vendo o nosso show, né? Mas ele acho que já foi embora, cara. Acho que ele não viu não o show da gente, não. E para minha surpresa, o Wilton Marsalis estava na mesa do palco, em pé, assistindo o show todinho, né? Então, quando acabou o show, ele foi no camarim falar com o Spock. E a gente não acreditava que aquele deus da música instrumental, do jazz, estava encantado com a nossa música, né? Então, ele, a partir daquele momento, ele convidou o Spock a fazer um intercâmbio, e aí isso aí leva um ano, a fazer um intercâmbio de levar Spock para o Lincoln Center, né? E Spock trazer ele para cá. Foi quando se criou Do Frevo ao Jazz. Spock e Wilton Marsalis, né? Então, tocar ali e depois do show, no outro dia, saiu uma matéria no jornal falando dos três percussionistas do New York Times. Bicho, foi um negócio assim que quando eu chegava para tocar os concertos e mais, ô bicho, Spock, nem o maestro mais otimista imaginava que o frevo chegaria aqui, né? Não. Isso é mesmo, viu, amigo? É mesmo, é mesmo. Augusto, e agora você começou a frequentar eventos dos bateras, né? Essa coisa de encontrar com músicos de diferentes linguagens, né? No mesmo evento, conviver com isso, às vezes se apresentar em sequência, né? Sai um baterista de Fusion, aí entra o Augusto Silva. Como você se sente nessas situações? Não digo do ponto de vista técnico, porque realmente você herdou desses grandes mestres uma técnica muito apurada, muita limpeza em tudo que você faz, né? Mas digo mais assim,
a coisa mais inusitada de você aparecer com o frevo para ser a sua plataforma para você mostrar sua arte baterística, para a gente continuar com aquela nossa palavra. Como você sente esse desafio e como você normalmente tem sentido a reação da plateia com isso? Veja, aconteceu quando eu toquei lá no hotel lá com a gente, na Peru. Como é o nome daquele hotel que a gente tocou agora no último evento, na Peru? Panambi. Que foi homenageado? Hotel Panambi. Isso. Por exemplo, quando eu vou tocar frevo para uma pessoa, para as pessoas, para um público que não conhece frevo, bicho, eu entro muito tenso. Eu fico tenso, né? Fico muito tenso. E até pelo fato de estar tocando um estilo, um gênero que ninguém conhece, numa noite que só tinha roqueiro. O cara do pedal duplo. E eu chego lá com o frevo. Mas, bicho, quando eu chego no palco, que subo com o pé direito, eu não chego sozinho, não, André. E aí eu chego com o Nelson Ferreira, eu chego com o Zumba, eu chego com o Capiba, eu chego com o Maestro Spock, eu chego com o Maestro Duda. Então, quando eu entro no palco e sento, nada existe mais para mim. Só existe eu e que eu tenho de mostrar para essas pessoas como se toca com propriedade um gênero de um povo, né? E naquele dia, graças a Deus, eu me dei muito bem, todo mundo gostou e eu fiquei muito feliz. Que bom, querido. Fico contente com o fato das pessoas entenderem, respeitarem e nitidamente se envolverem, né? Abrirem o coração para a maravilha do frevo. Depois disso tudo, aí você começa a desenvolver projetos musicais próprios, né? E como foi que se deu esse caminho? Aí você montou teu grupo e começou a trabalhar nessa tua composição. Como foi esse processo? Na verdade, quando eu subo no palco numa situação dessa, eu subo muito apreensivo, com frio na barriga, né? E tal. Mas só que quando eu piso no palco com o pé direito, bicho, aí eu lembro que eu não chego sozinho. Eu chego com ancestralidade gigantesca. Eu chego com Zumba. Eu chego com Maestro Duda. Eu chego com Felinho. Eu chego com Nelson Ferreira. Clóvis Pereira. Eu chego com Spock, né? Eu chego com a música de um povo, uma música ancestral que, graças a meu bom Deus, vem conquistando muita gente por onde eu venho passando, né? O frevo, como você sabe, a gente viajou o mundo com a Spock Frevo, levando o frevo a partir de uma orquestra. E hoje, o meu maior sonho é levar o frevo para o mundo a partir da bateria, ensinando os bateristas a tocarem frevo da forma que deve ser tocada e viajando com o meu quinteto, que é o Augusto Silva Frevo Novo, mostrando o frevo com o quinteto, sem perder a raiz, de uma forma totalmente... fusion, como os maestros daqui já estão chamando o Augusto Silva. Ô, Augusto, explica melhor o quinteto, seu quinteto. Primeiro, eu quero saber qual é a formação dele e o que você pretende, assim, com uma formação, um combo tão reduzido, como é que você pretende passar o frevo? Veja, o Augusto Silva Frevo Novo, esse título, ele foi idealizado... como é que eu vou dizer? Ele foi pensado a partir de um título de um disco do Edson Machado, que dizia assim: Edson Machado é samba novo, né? Como Edson Machado tinha essa moral, né? Ele podia fazer isso. Eu não posso dizer Augusto Silva é frevo novo. Então eu coloquei Augusto Silva e frevo novo. Frevo novo é o meu quinteto.
que é formado justamente por uma tuba, percussão com a matriz totalmente africana, uma flauta com uma pesquisa gigantesca nos pífanos de Caruaru, na tua terra, né? E uma guitarra totalmente fusion, mas a minha bateria que toca também o frevo puxando para o lado do fusion, né? O Augusto Silva e Frevo Novo, ele não tem nenhuma pretensão de criar algo novo, de revitalizar. A gente não tem essa pretensão. Mas, inevitavelmente, o som formado por essa formação de banda, o som que rola, já é totalmente diferente. E a gente toca também tudo clicado, todo mundo de fone, tudo clicado. Então, a gente usa efeitos, coisas de teclado, coisas de metais, né? Dobra a flauta. Então, a gente tá tentando fazer o frevo da melhor forma possível. E o maior intuito do nosso quinteto é justamente agregar e contribuir para esse gênero tão maravilhoso que é o frevo, que a gente ama. É a única o intuito da gente. É o único intuito da gente. Eu vivi assim, um momento muito legal da música instrumental, que foi o final dos anos 70. Foi um momento mágico, assim. E foi exatamente a hora que eu resolvi ser músico na vida. A gente tinha expoentes brasileiros em diversos instrumentos e na área de percussão. Então, estava incrível, né? Com Ayrton Moreira, o Naná Vasconcelos, Dom Romão... Uns músicos espetaculares, Djalma Correia, Paulinho da Costa, enfim, a gente estava com a bola toda nesse momento e a música instrumental tinha uma força, uma vibração. E aí havia no Brasil um grupo, e digo que o Edson Machado é um pioneiro nesse sentido, dos que estavam defendendo muito que se buscasse uma forma brasileira intensa, se trouxesse para a música instrumental a cultura brasileira, né? Se fizesse música instrumental a partir das nossas tradições, né? E aí lembro muito o famoso frevo do disco do Gismonte, que tinha o Zé Eduardo Nazário fazendo uma bateria que a gente pode dizer que aquilo era um frevo novo ou um frevo diferente, como diz o nosso amigo Cássio Cunha, querido. E Hermeto também trazia o frevo muito forte, né? Inclusive na percussão tinha o Pernambuco no time do Hermeto, que fazia um pandeiro nos frevos do Hermeto maravilhoso. Então, eu sinto que aquele momento... teve um caminho assim que o frevo estava presente. Aí, pumba, desmontou toda aquela cena, a música passou por um outro momento ali nos anos 80, esfriou todo aquele boom que estava da música instrumental e estamos aí à espera de um momento novo. Assim. Você sente que outros grupos estão, afora os bateras que você está conseguindo trazer para a arte do frevo, você sente que novos grupos estão se formando no Recife também? Como que você vê isso? A Bahia também teve seu frevo, né? Vamos dizer, a Bahia, de uma certa forma, se apropriou do frevo pernambucano, eletrificou e criou toda essa cultura do trio elétrico. Ela veio... também foi o frevo que levou os trios elétricos a caminharem pelas ruas, né? Como você vê o frevo no Brasil, levando em conta isso também, o frevo da Bahia, essas outras manifestações aí, você sente que ele está se revitalizando? Você sente que ele está estagnado? Você sente que ele está decaindo, vamos dizer assim? Em que estágio você está sentindo que o frevo se encontra agora? Veja, eu acho que no aspecto frevo no Brasil, eu acho que após a Spock Frevo Orquestra, eu acho que mudou totalmente. Todo mundo se interessou por frevo, todo mundo
quis tocar frevo, a galera fica pedindo arranjos de Spock. Eu acho essa coisa da Bahia ter eletrificado o frevo maravilhosa. O frevo tem que tomar conta também, por que não? Né? Eu acho que o frevo está em ascensão totalmente. Tem gente querendo tocar frevo, eu tenho alunos de frevo em São Paulo, né? tem alunos em Salvador, tem aluno querendo aprender frevo no Rio de Janeiro, né? E isso, para mim, isso não acontecia. Isso não acontecia. Então, com relação ao frevo estar em ascensão, eu acho que a Spock Frevo foi um divisor de águas. Existe o frevo antes e depois da Spock Frevo, né? Acho que é um momento maravilhoso. Aqui no Recife tem várias orquestras surgindo, né? Em Olinda, em Recife, né? Acho que tem várias pessoas querendo tocar o frevo, querendo renovar o frevo. Hoje a gente tem uma ferramenta maravilhosa chamada Passo do Frevo, né? Que ajuda os novos artistas, que ajuda os novos arranjadores, que mostra o trabalho, que lança livro com relação ao frevo, né? Eu acho que a gente está em ascensão, sim. Acho que isso é um momento maravilhoso. Acho que é um momento que não devemos parar, não devemos cansar e manter o passo, porque isso vai dar caldo. Eu tenho certeza disso. Alô, rapaziada, eu sou Augusto Silva e venho falar um pouco da Roadshow. A Roadshow é uma bateria que foi criada para atender jovens músicos, estúdios de ensaios e para quem está querendo um segundo kit para o dia a dia. A Roadshow é uma bateria de sonoridade encorpada que resolve qualquer situação. O casco dela é feito por 7 mm de espessura e 9 lâminas de copla. E o melhor de tudo, essa bateria já vem com banco e ferragens com pés duplos. É um conselho, essa bateria é ótima para quem está começando. Além do custo-benefício maravilhoso, ela carrega o nome de uma bateria com 74 anos de história. Pearl, porque você merece. Me fala uma coisa, cara, você está cercado de umas belezuras aí do teu lado, e você, como um conhecedor de caixa, um praticante, né? Você transforma, você, vamos dizer, o frevo é uma das músicas que mais valoriza essa peça da bateria, né? Então você trabalha com ela como poucos. Conta pra gente aí dessas meninas aí do teu lado. Justamente, o frevo, praticamente dito, a levada do frevo, ela é oriunda das bandas militares, né? O frevo no início do século, ele era tocado como dobrado nas ruas e ladeiras de Olinda, as bandas militares que tocavam dobrado e foi virando frevo por ali, né? Então a caixa é o instrumento principal do frevo na técnica. Né? Eu acho que assim, o maestro tropeçou e ele foi rolando e o andamento acelerou. Aí o andamento foi acelerando e o pessoal criou o frevo. Isso. O frevo, a palavra frevo vem de frever, né? De ferver do chão, que a galera pulava. Então o chão estava quente e a galera pulava. Então o chão está fervendo, está frevendo, está frevo, né? Então a palavra frevo vem de frever, né? Então, como o frevo, basicamente, no aspecto baterístico, vamos voltar para essa palavra, ele é tocado basicamente no caixa, a levada, 50% dela é feita na caixa. Eu tenho essas belezuras aqui. Eu tenho essa aqui, ó. Eu tenho essa maravilhosíssima Jimmy DeGrasso, que é simplesmente um tiro, como a gente diz aqui. Atualmente eu estou usando essa aqui, essa Chad Smith, que é uma puta caixa. E eu tenho aqui em mãos uma joia rara, que eu sou simplesmente apaixonado por essa caixa, que ela é pesada pra cacete. Essa série de aniversário, essa 30 anos, que
Toco com ela também frevo. Ela vai do grave ao agudo lindamente, né? E, bicho, vou te falar um segredo. Desde o começo da minha carreira, 90% das caixas que eu tive, todas elas foram Pro. Todas elas foram Pro. Tive pouquíssimas caixas de outra marca, porque caixa, como é uma coisa que eu toco o tempo todo, eu me identifiquei muito com as caixas Pro, né? Tive Soprano, aquelas caixas de 12 por 7, né? De Maple, né? E aí a gente vai trocando, vai trocando as coisas, mas todas as minhas caixas foram Pro. Desde o começo da carreira, e pedal também, né? E hoje eu tenho a honra e o prazer de estar sendo endosser dessa marca, que me trata tão bem, como trata todos muito bem. Essa foi uma das coisas que me chamou muito a atenção em entrar para a Pro, porque realmente, falando de profissionalismo, de coisas profissionais, massa, é maravilhoso. Mas o que mais me interessa na Pro são as pessoas que fazem a Pro Brasil. Você, o Atos, Felipe, Mário, RD, Ricardo Daps. Bicho, eu fico muito feliz e agradecido por tudo que vocês fazem por mim, inclusive por essa entrevista que vocês estão me permitindo participar hoje. Cara, para falar uma coisa que a gente usa até como slogan, você merece, Augusto Silva. Ô, bicho, obrigado. Querido, aí falando um pouco assim, eu tenho visto, né, que você tem acompanhado a programação da Pro TV. Sim. A gente procura fazer uma programação que reflita de uma forma o mais clara, autêntica possível, a diversidade de artistas que está dentro do time da Pro, que de uma certa forma também procura representar a diversidade de manifestações que estão aí no universo dos bateras brasileiros, né? Então a gente tem um pouquinho de gente de cada canto do Brasil representado dentro do time da Pro, e com isso vem sotaques musicais de vários lugares, né? A gente tem a turma do rock, e o rock em si só já é uma bíblia, porque são vários rocks dentro do rock, né? Desde os da turma do extreme metal, com andamentos super acelerados, até o pessoal que toca mais o hard rock, ou manifestações mais conceituais do rock. A gente tem a turma do axé, a gente tem a turma do sertanejo, a turma lá do sul, que é maravilhosa também, com as suas milongas, os vaneirões e todas essas coisas que fazem o Brasil ser lindo como ele é. E eu vejo que você é um dos caras, dentro dos grandes bateras que a gente tem no time, você é um dos que mais está presente lá e acompanha com interesse e sempre com positividade, assim, o que cada um está fazendo, a contribuição, né, que a gente agradece muito, que todos os artistas têm dado para esse material todo se formar, né, do que está dentro dos programas. Mas, por outro lado, isso a gente não era o que a gente mais esperaria de um baterista que é tão decidido quanto a bandeira que ele defende, aonde ele se posiciona dentro desse espectro todo da música, né? Normalmente, pessoas que estão com esse nível de decisão que você está, praticamente acabam vendo o que está dentro do seu universo, convivendo com dentro do que está no seu universo, né? E você tem sido muito plural na maneira que você acompanha, na maneira que você se envolve mesmo com os programas. Para quem não sabe, todo dia, quando o programa sobe ao ar às 19 horas no YouTube, a gente tem um chat aberto. E esse chat permite uma interatividade muito legal, e o Augusto é um dos que mais está lá com a gente, sempre nos fazendo uma privilegiada companhia nesses horários. Augusto, então, é isso que eu quero entender.
como essa mistura desse Augusto, que tem esses ouvidos tão abertos, e por que não dizer o coração também, para outros gêneros, e o Augusto que é tão decidido no que ele escolheu representar e fazer? Veja, eu sou um cara muito decidido nas coisas que eu faço, né? Eu tenho duas letrinhas, eu chamo de... É uma sigla que eu tenho, né? CC. Capricho, ponto, comprometimento. Se não é para fazer com capricho e comprometimento, é melhor nem fazer, sabe? E tem a coisa também de ser muito difícil você assumir, você querer abraçar uma causa, uma bandeira, você levantar uma bandeira, que é o caso que eu faço com o frevo. Às vezes as pessoas pensam, ah, Augusto é baterista de frevo. Não, eu não sou baterista de frevo, eu sou baterista. Só que eu pelas minhas viagens, os lugares que eu andei, eu percebi que eu só era notado tocando uma coisa diferente de que ninguém naquele festival ia tocar. Então, quando eu percebi isso, eu abracei isso com unhas e dentes. E hoje, se eu vou tocar num festival que toque valsa, eu vou tocar frevo. Se eu for tocar num festival que toque hardcore, eu vou tocar frevo. Isso virou o meu carro-chefe. O meu carro-chefe. Frevo. E a minha maior intenção é levar para o mundo a partir da bateria. Ensinar a tocar frevo. Mostrar para as pessoas que o frevo é uma levada tão foda quanto qualquer outra. Sabe? E tem a coisa de você assumir uma cadeira dessa, puxar para si a responsabilidade e as pessoas achar que você só toca aquele tipo de gênero. E aí não te chama mais para coisa tal, não chama para tal. E aí isso complica a tua vida. Tem que ter garra, tem que ter força e acreditar naquilo que faz. Aquela coisa das duas letrinhas, né? Capricho e comprometimento. Isso eu tenho e eu agradeço essa coisa que eu tenho à minha mãe, Dona Dilza. Ela tinha muito isso, capricho e comprometimento, né? É isso. Augusto, isso que você está me falando, eu acho que remete um pouco ao que já ouvimos um pouco o Kiko Freitas falar, também em outra oportunidade, as coisas que diferenciam o artista do músico simplesmente funcional, né? Sim. Muitas vezes, para para agradar muitos ouvidos, eu já vi músicos que ficam perdidos, músicos que têm técnica excelente, mas ficam perdidos em fazer um pouco de tudo. Às vezes eu vejo um cara fazer um solo, ele está num caminho maravilhoso. De repente ele muda de linguagem e começa a fritar com pedal duplo, etc. De uma maneira que perdeu a verdade do que tinha no solo dele enquanto conceito, enquanto um caminho, uma proposta. Aí se perde quase numa coisa de querer mostrar que eu sei um pouco de tudo. Sim. E invade a seara do outro, que tem o compromisso, como você está dizendo, com essa linguagem, com o pedal duplo. Por exemplo, há pouco tivemos, dentro da programação, o Amílcar Cristóforo. O Amílcar é um cara que o compromisso dele sempre foi o heavy metal. É um compromisso de uma vida, de vestir uma camisa, de sofrer as agruras do compromisso, como você mesmo está dizendo. Quer dizer, não chamavam ele para uma série de coisas, porque ele era o cara do metal. Mas isso hoje em dia é tão transparente no trabalho dele, como ele faz bem feito através do compromisso, como ele chegou numa coisa sem perder o ouvido para ouvir outros gêneros de música, também se envolver, gostar de outros gêneros, interagir com pessoas de outras linguagens. Mas a dele, ele sabe qual é. E ele vai defender essa bandeira onde ele estiver. Isso faz dele um artista relevante. Perfeito. Assim como faz do Augusto Silva um artista relevante
todo o tudo isso que ele assume para si representar com reverência, né? Então, eu acho muito importante, porque eu tenho convivido demais com bateristas de tudo que é praia, e eu comungo desse pensamento que o importante é você vestir a camisa e aí, a partir daí, se comprometer com o que você faz de verdade. Isso que leva a gente adiante. Sei de um mundo de limitações que eu tenho como baterista, porém, pelo compromisso que eu tive com a praia que eu assumi, tenho a honra de ser querido e ter representado na vida de bateristas de mil gêneros diferentes. Então, fica a dica aí para a turma, né? Vamos procurar. Você não precisa saber tudo e fazer de tudo. Encontre o que é seu, o que é a sua verdade e vá fundo nela. E não precisa mostrar o que você não é a sua verdade. Tem outros para mostrar em outras coisas. Ninguém tem que mostrar tudo, né? Tem outros que têm a grandeza de tocar jazz como ninguém, o outro toca samba como ninguém e o Augusto Silva toca frevo como ninguém. É muito bom ouvir isso e acho que daí vem um recado muito forte. Augusto, eu queria que você desse agora uma passada sobre os seus mestres, as pessoas que te influenciaram no teu instrumento. Alguns você mencionou como professores, mas queria entender assim, quem são esses bateristas que te encheram os olhos e te apaixonaram para o caminho da maravilhosa bateria? Uhum. Veja. Um segundo. Uhum. Três deles brasileiros, três deles internacionais. Muito difícil. É só três, né? Mas já que tem que ser só três, veja. Eu vou aqui tentar falar sem me emocionar. Porque gratidão é um sentimento que eu acho muito nobre. E eu aprendi com a minha mãe que gratidão tem que ter para as pessoas que fazem por você. Então, o meu primeiro baterista que eu tenho é um brasileiro, é um negro lindo, morro de saudade dele, é Geraldo Santos. Esse cara realmente somou muito na minha vida. Inclusive, para ser o homem que eu sou hoje, né? Segundo, Adelson é um cara que ele não soma só como baterista. Ele soma como homem, como um espírito, como luz dentro de qualquer banda que ele participar. Então, eu devo muito a esses dois aí. E toquei com o Geraldo do lado dele, tocando surdo. E aprendi muito. E toco com o Adelson do lado dele, me ensinando como ser gente, como ser homem, como ser músico, como ser baterista, né? E o terceiro é um cara que hoje eu tenho a honra de ser amigo. Todas as passagens de som que tinha, eu ia lá encher o saco dele. É um cara chamado Carlos Bala. Um cara que hoje a gente conversa direto pelo WhatsApp. Um cara que me influenciou na sua elegância de tocar, na sua forma de tocar. E hoje eu tenho o prazer de dizer que é meu amigo. Então, a importância para mim desses três não é só aquela palavra que a gente criou aqui, baterística. É uma importância espiritual mesmo, sabe? Então, esses três aqui, Geraldo, Adelson e Bala, esses três são os três caras brasileiros que eu realmente faço questão de tirar o chapéu e merece o meu máximo respeito. Pedi a toalha, ó. Desculpa. Sou chorão, eu avisei. Os três gringos, eu cito aqui três bateristas que realmente me impressionam, não só
pelas notas, pelas frases, pelo pedal, pela técnica. Não, não me impressionam só, mais ainda pela música. Eu acho que música, na minha concepção, ela me chama mais atenção. Né? É, Billy Cobham, maravilhoso. Vinnie Colaiuta e Steve Gadd. Para mim, esses são os meus mestres que me influenciam muito, muito, muito na vida. Uma pena não poder falar de mais mestres, porque só são três de cada um. Mas esses aí são fundamentais da minha vida como músico e como baterista. Bom, você é daquelas carreiras que, como você já disse algumas vezes, né? Parece que Deus foi abrindo caminhos para você, né? E botando pessoas no teu caminho que te deram essa oportunidade de, vamos dizer, você não teve muitas dúvidas, é o que me parece, né? As coisas foram se encaixando sempre num caminho, de forma que você viajou o mundo, tocou em grandes palcos, tem participado de grandes projetos dentro da tradição do frevo. Você abriu todas as portas com essa chave, né? Com essa chave na mão, você abriu todas as portas. Hoje, nós temos uma realidade aí, que é a informação, que está enorme, né? Às vezes, tem muita crítica sobre o quanto os artistas hoje sabem tocar bem, porém não fazem música boa. Acho que, no fundo, um pouco disso vem também da diferença, né? Às vezes a gente não compreende a música do tempo que a gente está vivendo. A gente fica um pouco preso à música que nos levou para a música, né? E a música é dinâmica, se transforma. Mas, por outro lado, também eu acho que isso é fruto dessa quantidade de informação, que ela é tão grande que, às vezes, você aprende um monte de coisa e não aprende aspectos humanos, que eu acho que você mencionou aí, que estão por trás do que a gente vai expressar. Porque a arte, na verdade, é uma ferramenta, né? Para a gente trazer ao mundo coisas que são muito difíceis de dizer sem arte. Então, precisamos da arte para dar vazão a todas essas outras coisas. Qual é o toque que você tem para esse pessoal? O que, que você acha que faz a diferença na hora de você se preparar para encarar quem você vai ser como artista? Veja, eu acho essa coisa de, como você falou, né, um músico que toca tal estilo, outro músico, eu acho que nada deve se comparar. Acho que com relação a você pensar no seu trabalho, eu acho que cada um é dono do seu norte, sabe? Cada um é dono do seu norte e cada um faz o que quer. E para um cara que quer ser notado, o conselho que eu dou para um cara que quer ser notado é justamente ele fazer uma coisa que os outros não fazem. Sabe? Porque se eu for tocar um estilo que o outro cara já faz, vai ser mais do mesmo. Quando a coisa que a gente vai mergulhar, para ela realmente ser um digno representante daquele ritmo, nossa, é muito comprometimento que tem que ter com ele. Acho que o Geraldo, quando falava para você, você quer aprender maracatu? Vai lá ver o maracatu. Esse foi o caminho, né? Em vez de começar te dando noções na bateria que vão te afastar de ouvir o maracatu com ouvidos limpos, para daí você entender de onde vem o que depois você vai tentar fazer na bateria, né? Primeiro você escuta o que é aquilo com toda a sua força, depois, humildemente, você vai levar para a bateria, porque, infelizmente, a bateria, com todo o brilho que ela tem, ela não vai ter a força que você viu quando você viu aquela pancada que você relatou nos momentos atrás da entrevista, né? Isso. Aquela pancada que eu escutei no Parque de São Pedro,
aquele start que eu tive naquele momento, aquela pancada, eu coloco nos meus solos. Mas não vai ser aquela pancada nunca, com aquela ancestralidade. Eu já peguei dali e puxei para cá, adequei a bateria, né? Botei puxando da percussão para a bateria, com ancestralidade, sem perder a raiz. Com modernidade, sem perder a raiz. Né? É o caso do baião. Né? Os solos que eu faço, eu puxo tudo para baião, para cavalo marinho, para maracatu, para coco, para chachado, né? Para frevo. Então, isso fica inevitavelmente diferente. Né? Por exemplo, eu cheguei para tocar na Berklee. E lá tem um professor amigo nosso chamado Henrique de Almeida. E eu estava aquecendo na bateria e tal, fazendo tal, e não estava nem aí. Conversando com o Adel, tal, tal, tal. E aí, a partir do momento que eu fui, nada, fiquei esquentando e tal, comecei a fazer um baião, que eu faço de surdo, eu adaptei o surdo e o aro da caixa fazendo a zabumba. Fazendo zabumba, e aqui o aro da caixa faz o bacalhau, né? E aí, quando eu comecei a fazer isso, ele parou a conversa, pegou o papel e disse, como é isso aí? Sabe? Então, isso chama a atenção, né? Esse é um baião, né, tal, que ele é daqui, né? Mas tem muito tempo nos Estados Unidos e tal. Aí ele começou a escrever o baião, faz de novo. Aí vem aquela coisa da propriedade, a coisa que você... Não é só ler o papel. É ter a coisa da ancestralidade, a coisa do sotaque. Imagina eu, nordestino, matuto, querendo falar, e aí, meu, como é que você tá, meu? Que coisa sem graça. Então, eu digo, tá com a peste, tá com a moléstia, é isso aí, meu irmão, sabe? Então, tem que ter um sotaque, pô. Por favor, não vai mudar teu sotaque, não, que é um dos mais lindos do mundo. E eu concordo. E eu faço questão de falar assim. Querido, então, falando um pouco sobre isso, com toda a gratidão pelas palavras que você teve lá atrás, da coisa do time da Pearl e tudo mais, mas a gente tem no Recife, em Pernambuco, né, a gente tem um grupo de endorsees que ele é muito unido e, de certa forma, você é o patrono dele. Não podemos deixar de enxergar esse papel também que você tem. Isso, eu vejo assim, para além de muito nos honrar que vocês tenham se encontrado sob esse teto de time Pearl, né? Mas que vocês tenham gerado uma amizade e uma camaradagem tão forte como vocês têm praticado aí ao longo já de uns anos, né? Para quem não sabe, é um grupo de WhatsApp chamado Endorsees Pernambuco. Pernambuco, e a turma lá é muito parceira, é muito unida, se ajuda muito, e vários eventos que a Pearl faz, o pessoal comparece em peso, prestigia um o trabalho do outro. Isso é um exemplo. Eu estou falando isso porque acho que outros locais do Brasil poderiam se inspirar no que vocês têm feito aí. Como foi que se deu essa junção dessa turma tão legal aí em Pernambuco? Bicho, veja, eu acho que, antes de qualquer coisa, eu acho que isso é um reflexo de vocês, sabe? Eu acho que isso é um reflexo da forma que vocês conduzem a Pearl Brasil. É meio que uma maçonaria, sabe? É o cara chegar e dizer assim, meu irmão, eu preciso disso, tá pronto. Eu preciso disso, eu tô com você. Eu quero aqui, beleza, vamos fazer. Sabe, eu acho que isso reflete muito a forma com que vocês conduzem a empresa, a forma com que vocês conduzem, a forma de tratar todo e qualquer endorsee. Sabe? Eu me sinto na Pearl Brasil um cara muito importante, um cara sendo muito bem tratado, um cara sendo tratado como qualquer outro, como Dennis Chambers. É tratado, eu sou tratado. Tá entendendo? Então, isso eu acho que pesa muito nessa união da gente. Acaba se tornando um clã gigantesco a partir da PBR.
E com relação a como a gente conseguiu fazer esse grupo de amigos, eu acho que um grande responsável por isso é um cara chamado Júnior Eugênio. Júnior Eugênio. Né? Porque Júnior Eugênio é aquela coisa linda, um ser humano maravilhoso, iluminado, que ele chega no lugar e todo mundo já ama. Eu não, eu tenho uma cara feia do cacete, eu tenho essa cara de marrento. Eu sofro com essa cara de marrento desde a escola, né? Então, eu acho que o grande responsável dessa união, desses endosses aqui do Recife, é um cara chamado Júnior Eugênio. Um cara que todo mundo ama e ele sabe conduzir sem levantar a voz. Ele conduz tudo de uma forma maravilhosa. Eu acho que a gente deve muito a esse time feito aqui na Preu a um cara chamado Júnior Eugênio. Palmas para ele. O maior, máximo respeito, máximo respeito a Júnior Eugênio. Meu, gratidão enorme, um querido Júnior Eugênio. É, a gente está sempre se falando também. Ele me deu de presente uns bonequinhos de barro maravilhosos, um trio pé de terra que ele arrumou em Caruaru para mim. E fica aqui no meu estúdio com muito carinho também. É, sempre lembra da gente, é uma pessoa maravilhosa. Gente, a gente sabe que essas conversas elas podem durar muito mais, né? Mas um programa ele sempre tem um começo, meio e fim. E nós estamos chegando ao final do nosso programa de hoje. Acho que muitas lições ficaram dessa conversa para quem tiver atenção aí para todas essas vivências que o Augusto passou, principalmente aquele CC que ele mencionou lá atrás. Então vamos pensar nisso, porque acho que na hora que a gente for sentar na bateria na próxima vez, vamos refletir um pouco sobre isso e, de repente, dali em diante, a gente pode arrumar um rumo novo e especial para a nossa carreira. Eu gostaria muito agora de que o Augusto se despedisse da turma e, repetindo assim, orgulhoso, feliz de ter vivido esse momento aqui com esse grande querido amigo e admirado amigo Augusto Silva. Vamos lá, amigo. Suas palavras. Muito obrigado. Eu sou muito grato a você, a todos que fazem a Preu Brasil. Sou muito grato. Não sei se mereço, mas agradeço, como a gente brinca aqui. Muito obrigado a todos que estão escutando aí. Muito obrigado a vocês. A gente vai estar sempre junto. E chegando em Recife, vai ter o Matuto aqui pronto para servir, pronto para estar com vocês. Agradeço muito mesmo. Eu sou só gratidão. E pô, esse momento aqui é um momento mágico para mim. É uma coisa que eu já sonhava em fazer, né? E gratidão. A palavra realmente se resume em tudo numa palavra só. Gratidão. Né? Muito obrigado por tudo. É isso aí, pessoal. Eu vou continuar nessa toada de muita gratidão a todo mundo que tem acompanhado o Beat Show. É um programa feito com carinho para trazer esses mestres à luz aí. E a gente quer muito vê-los bem-sucedidos e aonde eles merecem estar. E o Augusto, tenho certeza que merece estar no coração de todo mundo que ama a música e ama a bateria. Então, de novo, Augusto, muito obrigado. Muito obrigado a todos. Até o próximo Beat Show, porque domingo que vem tem mais, pessoal. É isso aí. Oi, gente, tudo bem? Eu sou Spock e queria dizer que estou muito feliz aqui participando da Preu TV. E mais feliz ainda para falar de um grande amigo, de um baterista, de um músico, que é Augusto Silva. Né? E dizer antes de qualquer coisa que sou muito fã do profissional que ele é, da seriedade com que ele se envolve em tudo, pois pouquíssimas pessoas eu vi em minha vida, pouquíssimos artistas tão comprometidos como é o caso dele. E é muita sorte também para toda a nossa orquestra tê-lo ao lado do mestre Adelson como baterista, pois ele carrega sim já o sagrado do espírito de mestres como Caturité,
Geraldo Santos e o próprio Adelson Silva, fazendo assim com que possamos nos sentir tranquilos, seguros, em casa, sem medo, né? Sem medo de nada. Tê-lo por perto nos causa isso. Cabeça, tudo de bom e saiba que seu trabalho já é muitíssimo importante para os atuais e futuros músicos pernambucanos, nordestinos, brasileiros, tá bom? Beijão, meu velho. Beijão, parceiro. Tudo de bom, muita sorte, a gente se vê. Parabéns.